Olá a todos os amigos e clientes Max Motos. Kawasaki Vulcan 650S. Ela é 2015, modelo 16. Ela tem apenas 35.486 km rodadas, revisada, com garantia e procedência Max Motos Guarulhos. Essa Vulcan 650, rica em acessórios. As bolsas laterais, CC bar traseiro com grelha, protetor lateral de motor, bolha dianteira. Uma ótima opção aí de compra para quem procura uma motocicleta custom para o dia a dia e para as viagens. Sua frenagem dianteira é a disco, sua frenagem traseira também é a disco. Vulcan 650 está aqui na Max Motos. Estamos localizados na Avenida Doutor Timóteo Penteado, 849, Vila Progresso, Guarulhos. Nosso WhatsApp é 946602011. Aqui na Max Motos tem a possibilidade de parcelamento no cartão de crédito, com uma taxa bem diferenciada do financiamento, mas também temos financiamento. Banco Bradesco, Banco Santander, Banco Pan. Disponha da Max Motos, sua motocicleta e a sua Vulcan está aqui.